Achei que era depois que o Bapizeira tinha aposentado de Trickster, ninguém mais joga. Esse é meio. Já falo logo. Já logo aviso que esse amigão é main, mano. Caralho, mano. Uf, vou procurar o InstaHeal agora. Ele foi o irmão de ter feito isso, mano. Cadê ele? Oh, fuck. Eu não vi ele entrando, por quê? Agora ele é esse, tá bugado. Ah, ele não é main não, eu acho, na real. Tá jogando a check muito estranho, mano. Easy check, né? Eu tô infinitando ele aqui na check, eu tenho made for this. Não dropei uma pá, deixa eu ver agora. Ah, não dropei uma, na real. Acabou as facas? Ah, não. Ah, ok. Por que ele tá bambuzando, mano? Ele acha que eu vou pular? Mano. Caralho, mas esse cara é bom de mira, hein, porra. Até da cheque. Devia ter ficado na check, na real, né? Valeu pelo tanque, mano. Morri. Insta save, foda? Ai, não! Paleta.
Vence, Gusta! Vamos, velho! Adriana foda. Tem no layout? Ah, tem no layout, velho. Pô, falta um rope aqui, um rope acesi. Agora eu volto pro outro. Caramba, mano. Sério, velho. What the fuck? Que... O Made for This fez história naquela check, mano. Tá brincando que é Myers de espelho, né? Ah, não, não é. Eu acho. Eu espero também. Mano, tu tá de espelho? Vai ficar aqui comigo até quando, mano? Tá, certamente não é espelho, mano. É Dex. Esse cara tem muita macro play, mano. Eita, ele pulou rápido? Ele tem um perk do Wesker ou um Vulto Tier 2 só pula rápido a janela mesmo? Não! Cheater! E a pedra vulto. Ele é muito experiente, mano. Ah, é Bloodlust, né? Guys, eu adoro Bloodlust. Bloodlust é certamente uma mecânica do Dead by Daylight. Obrigado, amigo Dracar. Esse mind game foi muito bom. Ele ficou parado e escondeu a Red Light por 2 segundos. Pula! Oh, quase travei no gancho. Vou pra pedra. Janela de oportunidade carregando, mano. Oh, zero de ping! Felon BR! Ele deu a volta. Temos uma jungle. Mano, o que, que esse Myers tá em... Ele me odeia. Ai de mim, mano. Quero fazer motores. Cara, ele rushou, mano. Por que que ele tá dando W, mano? Não é possível que ele não me...
Mano, se ele não virar nesse jeito, tá de sacanagem, velho. Me achou! Liga meu rompe, mano. Pior que não vai ligar o roupa. Ah, eu chego na palha, está assim. Tá, portão 9. Eu preciso chegar 9. Ok, só preciso saber disso. Não quero dar seringa, mano. Eu tô com o combo épico, velho. A Feng tá abrindo lá. Eu saio.